na quinta série dos 200 bruços femininos, temos na pista 1 Ana Cláudia Gomes, da Académica de Coimbra. Na pista 2, Maria Catarina Cunha, do Sporting de Aveiro. Na pista 3, Cristiana Costa Sarmento, do Centro Popular de Cultura e Desporto. Na pista 4, Joana Maria Carneiro, do Ginásio de Vila Real. Na pista 5, Maria Isabel Torres, da Académica de Coimbra. Na pista 6, Catarina Blanco, do Fluvial Portuense. Na pista 7, Carla Lenzi, do Algésio da Fundo. E na pista 8, Ana Maria Martins, do Sporting Clube de Aveiro. E termina a sua série Joana Carneiro, do Ginásio de Vila Real, em primeiro lugar com 3:35:30. Em segundo lugar, Ana Cláudia Gomes, da Académica de Coimbra, 3:53:71. E em terceiro lugar, Catarina Blanco, do Fluvial Portuense, 3:53:95. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira 26, primeira sessão às 11 da manhã, segunda sessão às 15h45. Sábado dia 27, primeira sessão às 9h30, segunda sessão às 15h45. Domingo dia 28, primeira sessão às 9 da manhã, segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.